mas, pô, 21 minutos é... Pô, mas eu vou ver, foda-se. Caralho, olha eles aí de novo, cara. O casal que... O casal das neves, mané. Olha lá. E continua... Eles não pensam em se mudar, não, né? Quantas viu essa porra? Pô, 14 milhões. Eles não pensam em se mudar, não, com esse valor? É... Caralho. Bonito. Caralho. Ih, olha ele aí, o piroquinho. Olha lá. Olha o piroquinho. Cara, esse cachorrinho é muito foda, cara. Ele é muito fofinho. Ih, é por isso que tem 21 minutos, né? Pra mostrar o velho fazendo a trilha, porra, aí demora pra caralho. Óbvio. Pô, tá porra, e a porrada comendo de cachorro, olha lá. Uau, olha lá. O UFC Combate, olha lá. Olha lá. O menorzinho tá botando o outro pra mamar, tá? Olha lá. Tá tentando a todo custo, mas ele não consegue sair da imobilização. Pequenininho vem muito forte. Vem mordendo, são os cachorros do terceiro milênio. Ele vai mordendo, morde a pata. Deixou na merda, hein? Caralho. BJJ, mané? A vassoura dela. É o que eu falo, né, cara? Olha lá, 13 milhões de views. Não comprou uma vassoura. Você vê que ela gravou esse vídeo antes de 13 milhões, né? Tô tendo uma discussão ali leve. Ih, porra, vai jambrar, hein? Pô, mas rapidinho. Deixa, pô, dá um segundinho pra mim. Deixa eu só analisar rapidinho. Tô com a sinusite, tô fudido. Pera aí, um minuto. Um minuto, um minuto, um minuto. Voltei. Foi mal, rapaziada. Desculpa aí. Eu. Foi mal. É porque, pô, como vocês sabem, eu tô com uma sinusite bacteriana aí, mané. E no início da semana aí, quando eu tava assando o nariz, tava saindo sangue, tá ligado? Foi por isso que eu fui no médico. Ainda tá saindo um pouquinho, mas tá bem. Tá quase acabando, graças a Deus. Tá, porra, dá mó nervoso do caralho. Eu nem sabia que sinusite sangrava o nariz, tá ligado? Já começa daí, eu nem sabia. Aí quando eu assei o nariz lá no dia, na sexta, saiu sangue, tá ligado? Aí eu falei, que porra é essa, mano? Pô, fiquei desesperado. Aí eu falei com amigos meus que tem sinusite direto.
O cara fala, pô, irmão, não acontece pra caralho. Pô, tinha dia que eu acordava todo dia e cuspia sangue pra caralho. Tipo assim. Eu falei, que isso, irmão? Nunca soube, Mac, eu nunca soube dessa porra, tá ligado? Nunca tive ideia, nunca, sei lá. É... Mas enfim, passou o nariz e não saiu quase nenhum. Na hora de fazer seu testamento, o que você vai deixar pro Beltrão? Minha pica. Vai pegar essa água. Que isso, cara? Vai pegar água aí mesmo, pai? Primavera. Beleza. Faz sentido pra caralho. Pô, podia fazer sem ficar batucando panela, né? Essa água tá limpinha, tá? Papo reto. Ele mostrou a disposição agora, que no último vídeo ele entendeu o feedback, tá ligado? No último vídeo eu até critiquei. Falei que ele não tava na mesma pegada da senhora. E de fato ele não tava, tá ligado? Mas agora ele. Agora ele tá em outra situação. Ih, tomou esporra. Desce aqui, porra. Tampou. Que isso, cara? Tá colocando dentro da água? Ih, fudeu, vai de novo. Pô, que esse cara, esse cachorrinho caramelo, branco caramelo é uma loucura de fofo, tá? Achei que era a taça da Champions. Pera aí, cara. Jogou lá dentro. Jogou lá dentro e misturou. Mistureba. Misturebou legal, ó. Vem. Nossa senhora. Onde é que ela guarda essas paradas, hein, cara? Dentro daquele cafofinho ali, mano. Os cachorros estão saindo na porrada ainda, ó. E vem agora. Agora é ele, parceiro. Aí, parou. Sal. A moda caralho. Ó, quem tá ali. Ó, quem tá ali doidinho pra pegar um pedacinho da pizza. Colocou ali, vai mexer. Agora mexe com a mãozada mesmo. Essa bacia do morango é muito forte. Ó. Ó o cachorrinho ali. Só na observação, né, papai? Esse cachorrinho é demais, tá? Caralho, ela é disposição, tá? Olha a massa. Ó. Dale. Óleo. Pouca coisa de óleo. Ó, derrubou o óleo na saia ali, tá? Ih, de novo isso. Vai cobrir agora, ó. Vai cobrir a massa, ó. Olha lá. Proteja a sua massa, olha lá. Coisa boa. Vai pegar o óleo na porrada, né? Ó. Foda-se o alho, né? Alho, foda-se o alho. Tudo lixo. Que isso, senhora? Que isso? Caralho, simplesmente os Abusa fazendo comida, tá ligado? Caralho, que é isso, minha querida? Caralho, é a samerrada do Kisame, mano. Ela. Caralho. Não tem uma faquinha não, cara? Se pega um dedo, um abraço.
Se pega o dedo é um abraço. Tá ligado? Se pega uma... Escapou... Fudeu. Óleo, mais óleo. Tá. Pô, mas é uma quantidade significativa de óleo, tá? Opa. Ih, vai dar merda, hein, família? Ó. O cachorro não mente, hein? A merda vai... Ó, o lobo tá aí, hein? Tá. O que ela vai aprontar com isso aí, cara? Não peguei a visão, não. Caralho, é muito quente aí, caralho. Mais sal, mas é muito sal. Cominho. Ó o cachorrinho, ó lá. Cara, o que eu falo é porque o fogo deve afastar também. Mas, pô, meu cachorro ele ia ficar ali rodeando uma panela, tá ligado? E o cachorrinho ele fica ali de... Opa! Olha lá. Caralho. Pô, até quando que eles vão fingir que não é uma produção que entrega isso pra eles, tá ligado? Eles vão ficar enganando a gente até quando? Só pra eu entender legal, porque isso aí vende no mercado, pô. Tomate pelado. Ela vai... Pô, ela vai me convencer que eles têm na casa deles ali, simplesmente no Alasca, um pote de tomate pelado. Porra. Caralho, é um molhão. Ó o molhão. Esse é o molhão, né? Como que isso não queimou? É, então. É porque tá muito frio, né? Não dá pra queimar no frio. Só congelar. Caralho, já tá ficando no jeito. Ó o narguilão. Ó o narguilão. Mais tomate. Champinhola. Pimenta do tamanho de uma... Puta que pariu. Agora tu achou a faca normal, né, senhora? Tu queria se amostrar, né? Queria dar teu show, né? Tu deu teu show. Pô, sério mesmo, se, pô, todo respeito, cara, olha. Que barulho foi esse, cara? Ah, ele que tá dando porrada ali. E ai, vai cortando. O velho sumiu, o velho apareceu ali, pô, tava... Ih, porrada de novo. Porrada, porrada. Olha lá, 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 lá. Caralho, moleque, o pequenininho. Pras pica. Usando essa merrada aí pra... transferir pro pote. Pô, ela, sério mesmo, não tá se desenhando aqui uma pizza de cogumelo com tomate só não, né? Pô, eles não conseguiram matar nenhum animal aí nesse Alasca de meu Deus, não, cara? Mataram um animal, né? Como se eles não comprassem direto do mercado, né? Cara, que pimenta é essa, irmão? Tu já viu o vídeo daquele tiozão que faz umas comidas um panelão no meio do mato? Já vi, já me irritei com ele, Lugero. Esses caras são os piores, cara. Os que querem enganar a gente, tá ligado? Picotou legal, a senhora picotou legal que eu vi. A senhora picotou legal. Pouco queijo, hein? Não, tá bom de queijo. Ralador que você compra, porra, que não vende no Alasca, importante lembrar. Esse ralador não vende nesse lugar inóspito onde eles estão. Mas eles seguem querendo enganar a gente, tá tudo bem, relaxa. Eu sou bobo. Ou devo ser bobo pra caralho. E a porrada vai comendo, ó. Olha lá. Caralho, esse pequenininho é invocado pra caralho, filho. Porra. Ele não tá nem aí, cara. Pô, é queijo pra caralho, tá? Mas queijo nunca é demais, né? Queijo nunca é demais, tá ligado? Ó, ela vai cortando. O marido tá fingindo que tá fazendo coisa de novo. Ele não tá fazendo porra nenhuma de novo, cara.
Pô, esse cara é foda, hein? Vou te contar um negócio. Ele tá fingindo que tá cortando a madeira ali, mas ele já acabou faz tempo. Agora ele tá matando o trabalho. Esse tomate deles é muito doido, né? O Cláudio é foda. Pô, papo reto, olha lá. Ela vai cortando tudo, vai picotando, vai fazendo a porra toda e ele nem aí pra nada, tá ligado? E lá vem ele de novo, ó. A massa já deu aquela inflada, né? E ela vem puxando. E dali já deu aquela sovada legal. E agora vai abrir, né? Tá abrindo meio sem vontade, mas tá presente. Legal. Legal. Ok. E o cachorrinho olhando pro outro lugar ali, ó. Não, ele tá fingindo. Ó, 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 ó. Mais porrada, mais porrada. Cara, eu tô falando sério. O pequenininho. Opa, botou pra baixo! Show e maldade! Caralho, mó pitiçaiolão, mano, ó. Ela vai esticando ali, igual o gordo fica esticando camisa, ó, pra caber, ó. Ó. Caralho, mano. Isso lembrou um amigo meu, mano. Que fazia um X na roda de arado. Simplesmente. Apenas. Vai, indiada. É, lembro dele, ele é pica. Queijo, pata tudo. Ó o cachorro hipnotizado pelo queijo. Ó, queijo é foda, né, Dogão? Porra. Cachorro pode comer queijo? Acho que não. Tacou-lhe cogumelo. Oh, ela botou. Não, não botou todo o queijo, não. Pô, mas faltou. É vegetariana essa receita? Cara, sério mesmo, cara. Eu vou comer só porque eu sou um cara. É, educado, tá ligado? Mas ela optou por todos os ingredientes equivocados, tá ligado? Só o queijo. Pô, se ela faz uma mussarelaça aí, ó. Não tinha erro. O champignon também é muito forte, cara. Eu adoro. Ó, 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 doidão, recolhe, recolhe. Que deu? Ih, caralho. É o rapo, é o rapo, é o lobo, é o lobo. Ó, a merda tá desenhada, hein? Ih, caralho, microfonaram o cachorro, hein? Só porra, chega um urso polar ali no meio do bagulho, pisa na porra toda, destrói. Ô, louco. Isso é uma visão que eu não tive, cara. Minha burrice não permitiu. Que coisa bonita que eles estão fazendo aí, cara. Se essa. Tá. Ok. Deu pra entender, Doguinho. Deu pra entender. Ó. Caralho, esse pô vai ficar crocante, tá? Essa massinha vai ficar crocante, tá? E, vou meter o chazinho, ó. Pô, eles fazem esse chá direto, mano. Isso aí é o que, cara? Chumbim mata e seca o rato? Parece um matão, mano. Parece uma erva mate, pô.
isso? Pô, acho que... Parece eu mijando de manhã, sai um jato duplo. Pô, pior que é o maior desespero quando isso acontece, tá ligado? Quando tu mija igual uma shotgun. É muito sentimento ruim, né, cara? Olha lá os dois juntinhos. Pô, então eles são muito bonitinhos, né? Só esperando o alimento, olha lá. Bonitinho. Tem merda aí, galera. É o lobo. Olha ele lá. Parece o Filipão, né, mané? Vergonha. Parece o Militão. Pô, o Militão. Parece o Filipão, cara. Pô, não tem nenhum coadorzinho, né? No coador é mais forte, pô. Pô, veio com porra toda. Vai completar de água. Olha lá. Pô, podia dar uma coada aí, né? O cachorro tá fazendo merda ali. Tá comendo galho. O cachorro tá comendo galho. E ela bota uma geleinha dentro do chá, que é pra relaxar, né? E pra ficar louca, né? Tem café. É. Ele falando, ficou muito gostosinho esse chá. Caralho, ficou bonita pra caralho, filho. Ô, ficou bonita pra caralho, filhão. Tem uma fuligem ali? Tem, mas, pô, desculpa. Cada um com seu cada um. Se não quer, deixa o meu pedaço, tá ligado? Se não quer, deixa o pedaço pra mim. 3 pratos, obviamente. Um pra ela, um pro câmera e um pro velho. Chegou a pizza, por não ter uma coquinha aí é canalice, né? A velha que, porra, ela não tá nem ligando, ela tá pegando a pizza na mão, tá ligado? E ela. Olha! Ai, essa massa deve estar muito foda, mano. Eu gosto muito dessa massa crocante, tá? Nossa senhora do céu, que coisa linda, olha. Olha, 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 olha. Ui, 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 ui. Cadê a borda de catupiry que eu pedi? Cadê a borda de catupiry que eu tinha pedido? Eu. Nossa, cadê o ketchup? Muito foda. Caralho, o melhor pedaço foi pra ela, tá? Olha a massa, filho. Olha. Você tá doido, moleque. Não morde não que eu não quero ver. Não morde não que eu não quero ver. Cara, que aguadaça que eu dei agora. Vai dar pro cachorrinho. Vem. Comer pizza, paizão. Você tá doido? O cachorro não pode comer queijo não, né? Toma no cu. O cachorro não come essa pizza, ele é maluco. Moleque. Au, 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 au. Eu queria ser esse cachorro agora, é uma loucura, tá? Meu Deus, meu irmão. Essa foi foda, família. Vamos se mudar aí desse frio. Dá um papo de visão pra eles, porque eles acho que eles não estão percebendo que eles estão num ambiente que é menos 30 graus, pô. Isso não faz bem pra ninguém, pô. Tá ligado?